Quando a alma se cansa, a natureza acolhe. O vento leva o peso, o sol aquece o coração. As flores lembram que a beleza sempre volta. Na natureza, o silêncio também fala. E quando paramos para ouvir, descobrimos que a paz sempre esteve ali. Às vezes, tudo que a alma precisa é de céu, verde e um instante para respirar.